20 pessoas executadas. Os julgamentos das bruxas de Salem, ocorridos entre fevereiro e maio de 1692, na cidade de Salem, Massachusetts, são lembrados como um dos capítulos mais sombrios da história dos Estados Unidos. O evento foi desencadeado pelas acusações de jovens, incluindo Abigail Williams e Elizabeth Parris, que alegaram serem possuídas por bruxas. O reverendo Cotton Mather, um proeminente clérigo da época, embora tenha promovido a crença na bruxaria, tentou moderar a histeria em algumas ocasiões. Seu papel na controvérsia permanece ambíguo. 20 pessoas, incluindo notáveis como Rebecca Nurse e John Proctor, foram acusadas e julgadas. 19 foram enforcadas e Giles Corey foi submetido ao cruel método de esmagamento sob pedras por se recusar a confessar.